Opa! Tá aí na frente! Peguei! Ah, deixa com nós, hein? Deixa com nós. Mano. Pisca pra nós. Tira esse cara daí, tira esse cara daqui. Ah, reporta esse lixo aí. Quem joga LOL aí? Realzinho joga LOL. Tá na ih, morreu! O Lennon já matou ali, o Lennon. Ai! Eita porra! Nossa, que bom! Eita porra! Tu é fã do vai minerar agora? Caralho, os caras jogam demais, mas se fuder, mano! Ai, ai! Eita porra! Eita porra! Ah, sem jogar essa porra não! Morre não, é? Morre não? Caralho! Ajuda o maluco que tá doente, que tá alto pra caralho! Cara, não morre não, filho! Ele tá louco, filho! Uns topepa andando, não morre não? Binário, ah, mano. Tava parado, como é que eu não morro, mano? Saí metendo a cara. Ih, o código binário já morreu. Ou eu posso xingar vocês, né, de trouxa? Sem problema não, né? Claro que tem. Mas que é só troma, mano. Minha religião não permite, não. Tá, X1 aqui pra chegar. Esses caras com arma de ai, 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 hein? Eu quero a off. Pô, dá pra minerar nesse mapa aqui? Que louco, meu. Opa, não, o cara atirando em mim ali, ó. Lenon, tá um teco Lenonzinho. Toma. Toma um teco. Ah, mano. Ai. Vai começar, hein? Ai, carai. Ai, carai, eu pensando que já tava valendo, ó. Tô na vida aqui, se puta tivesse que valendo, pariu, já mano. Já matei mais que eu tô de 4, tio. Já tá de 4? Normal, hein? Já delícia. Tá de 4 sem tá jogando. Ihu! Começa o jogo. Ih, já foi, já. Já foi nego pra vala. Caralho, mano, esse cara joga demais. Já foi nego pra vala. Oxi, oxi. Ô louco, meu, gente. Já acabou. Tira minha bunda. Que merda, hein. Moleque, cadê, cadê? A gente não matou ninguém. Time fraquinho. Eu tô azul ao stop. É pra colocar. Como é? Deixa eu matar. Você não consegue nem falar como é que eu vou ficar parado aqui. Eu vou ficar parado. Ai, fica parado, Leandro. Não bota a cara, não, bota a cara, não. Deixa só nós com os quatro. Ah, Vulk. Mano, mas ah, vai tá muito forte também. Vou deixar os caras matar aí, porque tá foda, hein? Olha aí, ó. Nossa, credo. É desigual, é desumano, cara. Isso aí é desumano. Vitória se soubesse novamente. Ô, louco, velho. Na moral, chamar a Polícia Federal que você é estupro, mano. Chamar a CD aí, filho, pra levar esses aí. Chamar a CD. Mas é só se ganhar de 33. Tá foda, hein? Ê! Ei, vale isso, jovem. Que é isso? Que violência. Cacete, tá foda, hein? Que violência. Demais, tá ele nem se mexeu. Deu tempo não, cara. Fui, fui. Pô, oh, vai um por vez, né, mano? Quer fazer gangbang com o cara? O negócio é estudo, cara. Vamos, Tari. Tem que ser pistola, ô. Oh, prima, bota pistola. Você tá é doido. É louco. Agora jogo, velho. Eu vou dar aquela camperada aqui que eu tomei uma bala na partida. Servidor, como é que você atira primeiro, mano? Ah, caralho! Opa, peguei parado. Ih, peguei não, pelo menos o meu. Para com isso, tira esse cara aqui, cara. O bom é um cara de repórter, caralho. Ah, velho, que é isso? Meu Deus do céu, velho. Minha arma, o bom tá de chitão, velho. Já parei até de gravar, mano. Eu não vou ter que ser não, na moral. Não, mas se ó, oh, prepare pra pegar aquele camperzinho ali, ó. Boa, Diogo. Piado. Morreu. Obrigado, Diogo. Eles estão indo pra cima de você. Ih, nossa, covardinho, João. Pegou de pelas costas. De frente, ele não aguenta também. Tá osso. O aquecimento tá perto de acabar. Eu aqueci. Pô, bota aí uma pistolinha. Pô, pistolinha da hora. Ô, louco, meu. Olha isso. Oh! Eita porra! Nossa! Ah, mano! Nossa! Eita. Nossa! Oh, vai! Vamos trocar! Nossa. Troca alguém! Troca alguém aí! Troca alguém! Troca não, eu quero trocar de vida, mano! Não, não, faz assim: o nosso time usa só a faca! Mano, não tem como escolher a arma, não! Aqui não é Gmod, não! Que nós ah, mas vamos outro modo, então, cara! Pô, Gmod, tá triste a realidade, hein, jovem! Ah, não, peraí, cara. Sniper, tá de brincadeira, boa. Hein? Vamos de faca, vamos de faca. Tá de brincadeira, de hein? Mata esse Vox, cuzão. Oi, aí, galera. Cara. Boa, moleque, boa. Agora sim, agora tá balanceado. Vou ganhar a faca, vou ganhar a faca. Agora eu gostei. Louco, meu, não é putaria, hein? Aí é putaria. 5 contra 4, é? Como é que é isso aí? Tá só acertou, miserável. Ah, não. Ai! Ai, tá bom, vale 3.
Ah, mano, ô Gilbão, você tá trocando de time e voltando, se decide. Não, aí, me trocaram, me trocaram, velho. Caralho. Ih, mulher. Morreu, foi pra vaga. O servidor não come como estoque. Mano, tá fácil, hein? Na moral. Na moral, mano, o que é isso que tá acontecendo aqui, cara? Azar, hein? Eu amo esse jogo, caralho, na moral. Na moral mesmo. O meu sonho era ser jogador profissional com isso aqui, velho. É, mas nunca será. Opa! Ah, não, opa. Mano. Ih, moleque. Vocês nunca me pegaram um morto. Eu vou pegar. Ai, na divertido. Faca. Ah, matei, morreu, cara. Galera, parou, mano. Barato. Galera, fala nele. Simulação que a gente fez no meu canal, como seria se a gente não soubesse jogar, beleza? Agora nós vamos jogar aqui o Minecraft agora. Tá vai, foda, hein. Peraí, vamos ver aqui, dividir certinho, rapaziada, na moral. Não, o cara é um time de bom. Caralho, tá foda, hein, velho. Ô louco, já tem. Agora vai, já tem. Ô louco, meu. Agora. Eu quero ver o Lenão falar alguma coisa aqui que nós temos um Gilbão. O Gilbão é pra cima. Tem o Gilbão o quê? Sai fora, vou ficar quieto aqui. Cala a boca, Gilbão. Cala a boca. Não, Gilbão, cala a boca. Oh! Oh, baby! Eita, caralho. Eita, caralho. Eita, caralho. Eita, caralho. Corri. Nossa, que mentira, velho. Nossa. Ué, mano. Acabou aqui. Bora, bora, réu, bora, réu. Dá a vida, réu, dá a vida, réu. A mãe tá apostada, hein? Dá a vida. Vai desse quadrado aí, vai. Boa, moleque, boa. Boa. Ah! Morri pra Peppa Pig não, né, filho? Não, não, não. Highlight pra Peppa Pig tá foda, hein, tá tentando varar ali, ó, tentando varar. Ai, ai, ai. Tá atrás de tu, atrás de tu, Stop. Atrás de tu, na faca, na faca. Atrás de tu, viado. Ele tá atrás da pedra, ó, Stop. Ali, Stop, ali, Stop, ali, ó. Marco! Ali, você vai sentar mesmo. Ele tá lá atrás da pedra, lá, Stop. Vai lá, vai lá. Que pedra, mano, que é uma. Na tua frente, ele tá aqui, essa pedra. Lá, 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 do lado, lá, do lado. Honra, burro. Ô, putaria, mano. Faz o seguinte, bate, Stop, Stop. É louco. Calma, calma, vai até lá, o Stop. Calma, vai até lá, mano. Minera, minera. Nem nera. Tá bom, não, mas tu tá perto, pega o table aí. Ô, mano, você falou que fica apertando um Ezinho. Pega o table aí, gente, né? Mesmo. Porra, cara. Se você tivesse com a parede do globo indiano, você não morria. Mano, o melhor highlight que eu fiz. O Pedro entregou o round, não valeu não, valeu não. Vocês não estão ligados não, tá no escolher a equipe aqui. Tá no escolher aqui. É sério. Nossa, atirou no cara, acertou eu. Ah, agora tá bom. Ah, sai daí, Leandro. Agora. Bora, menino. Dá o gás, menino. Ó a Peppa morrendo. Ó a Peppa indo pro não, saco. Não, tô escondido aqui, eu quero ser o último. Quem é isso aqui? Ih, eu vou. Opa! Feio. Ó o Leno, velho. Ó o louco. Ai, o Leno. Pera. Acabou o tiro do Leno, vai. Parou, acabou o tiro dele. Parou todo mundo. Vai, cara, deu ruim, cara. 59, viado. Não. Sacanagem, ia matar ele, cara. Porra. A galera X9, hein? Você ia me matar mesmo, mano. Ia matar, cara, na faca. O cara vem pra cá pro meu tempo pra me humilhar, mano. É foda a vida aí, mano. Me deve sua bunda, cara. Eita porra. Dá uma balosa aqui agora que o boneco ia dando um 360. Mentira, velho. Eita porra! Não. Opa, já tá. Já tá só a merda ali. Tá só a merda, tá só a merda. Eita porra! Opa! Aê, peguei! Ah, deixa com nós, hein? Deixa com nós. Escapa pra nós. Tira esse cara daí, tira esse cara daqui. Ah, reporta esse lixo aí. Ô, mano, vamos mudar o time aí. Eu, Lenon, o Bazo e o Hell aí. Aí eu saio, porque aí já não vai ter como. Opa, começa o jogo! Cara de saco já foi pro chão. Tá vendo, agora virou narração da porra agora, essa porra. Nossa. Vamos na faca, vamos pegar ele na faca, vamos pegar ele na faca, vamos pegar ele na faca. Ah. Vai, highlight, melão. Boa, moleque. E é de virada, hein? O time dos meninos tá ganhando. Menino versus meninos, o time do menino tá ganhando. Que time do menino? O masculino tá ganhando. É que o masculino continua feminino. Ai, caralho, olha minha vida. Ai. Ah, tá só a merda, aquele ali tá só a merda. Mano, olha isso, eu não dou a cara e já tomo... Já morreu. Ah, não. Tá de brincation.
Mataram o Venom, Lennon? O Venom? O Venom Extreme, da Noninha Extreme. Opa, peguei. É o mapa dele. O cara. Opa! Ah, GG pra nós, Lelé! Agora que você aqui falou, mano, deve ser o Venom mesmo, porque tamo ganhando no mapa do Minecraft. Do Minecraft, tá? Filho. Tamo em casa, filho. Pá, mano. Já é o título do seu vídeo, galera. É, né? Ah, não, peraí, é, cara. Que porra é essa? Nem vi. Não tem recuo a arma dele, não. É, vai tudo reto. É hack, é hack. Comprou na casa do Bahia. Ô, louco. Olha isso, mano. Boa, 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 moleque. Tá jogando muito. Vai, Hel, highlight, hein? Quero um highlight. Já foi um. Boa, moleque. Ah, aí morreu. Boa, Gilbão, boa. O time das meninas tá. Ó, o time dos meninos tão reagindo. Para usar hack no CSGO. Bota aí, bota aí. Baixa aí pra nós. Tutorial canal do Léo. Ó aí, Léo. Ô, louco. Ah, não, mano. Opa, dá uma varadinha ali, uma varadinha ali, uma varadinha. Tira esse caralho. Ai, não, cara. Opa. O Diogo tá lá no meio ali, ó. Sai, demônio. É highlight, é highlight. É highlight. É highlight. Ai, caralho. Boa, Hel, boa, Hel. Ah, é nóis, é nóis. Vamos ver. Eu quero ficar porque. Por que só dá pra tirar os caras do próprio time? Tira esse código binário daqui. Tira esse código binário. Tá miado, tá miado, tá miado. Vai, mano. Highlight, Melão, highlight, Melão. Ó, eu quero matar o Lennon ali, ó. Não, não, sai, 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 sai. Olha o John Lennon ali. Boa, moleque. Boa, matei um. Olha. Eita, aí, porra. Que susto, aqui, viado. Tá, pega. Ah, se fuder, mano, você nem me viu, você me matou. Ô, mano, aí, isso. Mereceu, mano. Eita, deu ruim agora, deu ruim agora. Ah, tá chegando na faca, tá chegando na faca. Ai, não. Ih, morreu, tá? Morreu, o cara de saco, vai pro saco. Ô. Olha o cara de saco indo pro saco. Caralho. Só tá eu aqui, demônio. Ah, não. Ô, Leg! Porra, não vara não, essa porra. Vai, Diogão, representa. Ah! Tô de hack, filho. Tô de hack, eu vi ele ruxando ali. Tá ali, ele tá ali, ó. Vai, vai, continua atirando aí, ô Lennon. Isso, boa, moleque. Vai, isso, tá certo. Ele tá atrás do Pedregulho. Tá atrás da Pedrosa. Mano, já falei pra vocês que o mapa é tudo de pedra. Não vale. Não é, cara? Tudo de pedra. Ai, carai! Varou, viado. Boa, Jumão, mano. Isso daí dá patente? Eu sei que já foram duas vitórias. Joga tua arma pro alto aí, ô. Não. Ihu! Olha aí, velho! Olha aí, mano! Ihu! Já foi pro saco um. Foi pro saco um. Foi pro saco dois, varado! Que ridículo! Outro varado, outro varado, outro varado. Eu tava varado, viado. Eu atirei. Ah, mas não dá, velho. Vocês nem mexi. Ô, mano, vamos pra cá. Vocês são muito burros, meu time é muito burro. Só vai, doido! Só vai! Próxima vez que o Lennon falar que vai trazer um amigo, eu mando ele joga muito, velho. Na moral, beleza então, agora o bagulho vai ficar louco, na moral. Opa! Ô, louco, meu, o juiz nem apitou e já caiu dois, né? Ai, caralho, tomei. Mano, caiu dois aqui na minha frente, morro! Boa, jaca, cara! Cara de saco no meio, vamos ver. Ih, morreu! Boa, Hel, boa, Hel! Ô, Gilbão. Do lado do outro. Ô, Gilbão. Achei aqui um hack chamado Aimbot. Você passa o dia jogando essa porra pra não representar, mano. Decepção. Cala a boca, vocês não jogam bosta nenhuma. Ai, caralho, não, não. Atirei primeiro, cara. Que mentira. Ah, vai tomar no seu cu. Ai. Bora, Hel, bora, Hel. Pula. What the hell, what the hell? Pode vai, ganha, what the hell. Ah, essa merda. Ah, mano, o que eu fui fazer foi ali? Foi pro saco um. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ai, caralho. Não morre não, não morre não. É highlight, eu quero ver highlight. Quero ver highlight. Quero ver highlight. Liga o monitor agora aí, vai. Eu tô fudido. O melhor do time, filho. Eita, eita, morreu. Boa! Caraca, tava sério. Mano, tá aqui, galera. Só não morrer no começo. O cara flechou ele com o pedregulho daquele, cara. Vai dar bom, galera. Vai dar bom. É só não morrer no começo, mano. Ai, filha da mãe. Miou. Miou, caralho. Ai, não, porra. Caralho, viado. Caraca, velho. Tô só a bosta aqui. Quê?
Ai, não, opa, tô olha mostra, isso, cara, cara, olha aqui. Isso, cara. Ah, pelo amor de Deus. Só a merda, cara, agora. Já tá na merda, já. Eu tô com 8 de HP, porra, cara. Mim, tá mata o Lenão aí, galera. Tô com 8 de HP, vai. Viado. Tá atrás da pedra, eu digo mesmo. Mata tô não. Tá sim. Saí. Ai! Vara a pedra, vai. Aí, atira. Porra, entrega não, viado. Sim. Ah, peguei um kill ainda. Mano, se você matar o Diogo, eu vou te... Ah, peguei! Duas vitórias pra nós, chapa, é nóis! Duas não, aquele ali era aquecimento. É, aquecimento. Kika o Diogo aí, mano, pelo amor de Deus, vai. Dá F1. Não, vamos mudar o modo agora, que esse modo aí não dá não, mano. Ah, não sabia. Ah, corre não, filho, corre não. Tá na minha net, mano, o que aconteceu? Caiu a net do stop que ele correu. Eu vou ir trabalhar. Um stop fechou. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. O vídeo foi um CSGO aí pra vocês. Então tamo junto. Não esquece de deixar aquele seu like aí que vai me ajudar pra caralho aí. Já queria mandar um salve pra toda a galera que tá assistindo até aqui. Não esquece de deixar o seu like, de comentar aí o que, que vocês acharam. E um salve pra galera que participou aí. Todos são youtubers, vai estar todo mundo aqui embaixo na descrição. Então é nóis, tamo junto, valeu, fui!